I've been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Os americanos, eles vêm para fazer obra social, visitam favelas, orfanatos. E eu fui a tradutora desse evento. E aí eu conheci o Ender. So show me family. All the blood that I will bleed. Depois que ele voltou para os Estados Unidos, que a gente começou a conversar pelo WhatsApp, direto, Viber, Skype, Facebook. E ele decidiu voltar um mês depois para me conhecer melhor e conhecer minha família. E foi assim, rápido. You belong with me. Ele é bem sério. Com outras pessoas, comigo não. A gente fica brincando o tempo todo, um zoando o outro. Fico chamando ele de Big Pig, Coquinho. Casamento.